Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje o tema deste vídeo vai ser depilação e eu vou partilhar com vocês os meus métodos de depilação. E este vídeo é feito em parceria com a Vit, portanto, se vocês gostam da marca, fiquem até ao fim porque eu vou ter uma surpresa para vocês. Portanto, continuem desse lado e vamos então passar para o tema deste vídeo, que é depilação. Eu comecei a depilar-me por volta dos 14, 15 anos, portanto, eu comecei a depilar-se cá um bocadinho tarde para aquilo que as meninas hoje em dia começam, mas os meus pelos sempre foram muito loirinhos e, portanto, eu não sentia propriamente necessidade de estar a retirá-los, mas foi por volta dessa altura que eu comecei a fazer assim a primeira depilação. E eu, como sou uma pessoa que me preocupo bastante com pelos, eu realmente não gosto de ter pelos e não gosto de estar sempre com excessiva preocupação com isso. Eu tenho depilação a laser em duas zonas do meu corpo, nas virilhas e também nas axilas, portanto são zonas que eu já não tenho que me preocupar com pelos. Quanto às outras, eu tenho que me preocupar e, portanto, vou falar de alguns métodos que eu utilizo para ainda fazer a depilação nessas zonas. Um dos métodos mais conhecidos são as bandas de cera. Eu gosto imenso das bandas de cera porque eu sinto que a depilação acaba por durar um bocadinho mais, por isso são super fáceis de utilizar, super rápidas, podemos transportá-las em viagem. A Vita enviou-me estas duas aqui para experimentar e os packagings estão super giros, estão assim cheios de cor, muito, muito apelativos. E portanto eu gostei bastante, não só do produto, como também da apresentação da embalagem, que os olhos também comem, não é verdade? Pelo menos os meus comem. E o bom destas bandas é que elas retiram o pelo mesmo o mais curtinho, portanto não precisamos de estar à espera que o pelo cresça e que fique assim com um tamanho considerável para a cera poder arrancar. Estas arrancam mesmo os pelos curtinhos, portanto são uma boa opção para quem gosta de utilizar cera. Eu uso muito também cremes depilatórios porque é algo super fácil, super rápido de aplicar e tenho aqui estes dois. Este aqui é um creme depilatório normal, é em spray, vocês colocam e ele faz um género de uma mousse, vocês espalham, esperam o tempo que está aqui na embalagem e depois retiram com a espátula, é muito simples. Simples é fazer só assim e sai tudo. Outro método também com creme depilatório é o creme depilatório do duche, que também é super prático, vocês podem utilizá-lo no duche e é algo que realmente eu utilizo mais porque é mesmo prático. Vocês vão tomar banho, deixam isto atuar e depois no banho retiram. Ele traz mesmo uma esponja que vocês podem também utilizar, portanto é super prático e também super rápido. Agora em relação aos pelos do rosto, nomeadamente do buço. Eu não retiro, já vos vou dizer como é que eu disfarço os meus pelos do buço, a minha penugem, porque eu, como nunca tirei, eu tenho mesmo muito poucos pelos. No entanto, também existe uma opção para quem retira o pelo do buço e tem estas bandas de cera para o rosto mesmo. Elas vêm 20 bandas de cera, portanto ainda vai durar bastante tempo esta embalagem. No entanto, eu não posso dizer que experimentei este produto porque realmente eu nunca experimentei. No entanto, tenho amigas que já experimentaram e que gostam e eu realmente perguntei-lhes antes de fazer o vídeo o que é que elas achavam e elas disseram-me que era ótimo, que funcionava bastante bem e que normalmente uma banda de cera dá para o buço, portanto isto há de durar bastante tempo. Agora não vos vou mentir, eu vou mostrar-vos assim o meu queridinho David, que é o produto que eu uso da Vit mais fielmente e há mais tempo. Eu vou-vos ser muito sincera, eu com as bandas de cera não sou muito esquisita, posso tanto usar estas como estas, ou o creme depilatório também uso qualquer um. No entanto, há um produto da Vit que para mim é assim o queridinho e eu não vivo sem. E estou a falar do creme descolorante. Eu já sou uma pessoa que tem tendência a ter os pelos loiros, no entanto, eu tenho amigas que têm os pelos mesmo muito escuros e isto resulta, portanto, podem confiar, podem comprar mesmo se tiverem os pelos muito escuros, porque isto resulta com qualquer pelo, a sério. E isto é super fácil de utilizar. E onde é que eu utilizo isto? Eu utilizo isto no buço. Eu não retiro buço, sempre me foi dito desde que eu era pequenita, quando as minhas amigas começaram a retirar o buço, a esteticista dizia-me sempre, não tires, porque a partir do momento que tu tiras, vais ter que tirar sempre. E tu tens uma penugem muito fininha, muito clarinha e não vale a pena estares a sujeitar-te a fazer uma depilação sempre quando isso disfarça perfeitamente com um creme descolorante. E foi isso mesmo que eu comecei a fazer. Eu desde novinha que descoloro o buço com este produto da Vit, nunca experimentei mais nenhum. Portanto, este é mesmo um produto que eu sou mais fiel de sempre da Vit, a sério, gosto mesmo muito. E isto é muito, muito fácil de utilizar. Isto basicamente vem dois cremes, vem o creme ativador e o creme descolorante, acho que é isso, porque eu conheço isto há tanto tempo que eu acho que até sei de cor. Creme descolorante e o creme ativador, exato, o descolorante é o roxo e o ativador é a cor-de-rosa. E depois ainda vem um potezinho para vocês poderem fazer a mistura. É engraçado que este aqui é cor-de-rosa, mas o que eu tenho ali é o potezinho
assim ainda era branco, portanto isto dura bastante tempo também, porque utilizamos só mesmo um bocadinho para o buço e eu às vezes também descoloro os pelos dos braços, apesar de também serem muito clarinhos, mal se verem, eu gosto mesmo deles tipo transparentes, brancos quase. Não gosto de tirar o pelo dos braços, mas gosto deles muito clarinhos, portanto eu muitas vezes descoloro o buço e aproveito também para descolorar o pelo dos braços e garanto-vos que isto resulta tão bem. E eu utilizo este produto pelo menos há 10 anos e posso-vos garantir que funciona a 100%, não é 99%, é 100%, portanto aconselho mesmo muito, é sem dúvida o meu produto preferido e portanto para quem não quer retirar algum pelo da parte do corpo porque não sente necessidade, mas ao mesmo tempo quer disfarçá-lo, isto para mim é sem dúvida a melhor opção e a mais viável. E visto que eu queria imenso que vocês experimentassem estes produtos, eu propus à marca fazermos um sorteio aqui no YouTube e oferecer-vos o kit que eles me enviaram, oferecer a 5 vencedoras, para que vocês possam testar e ver também os vossos favoritos, porque realmente são produtos que eu gosto muito e que utilizo há muitos anos e que gostava que todos vocês experimentassem, mas como não podem ser todos, pelo menos vamos ter 5 vencedores ao contrário de um que é o normal e por isso tudo o que tenho que fazer é subscrever o canal, deixar um gosto neste vídeo, comentar aqui em baixo e contar uma história assim engraçada relacionada com a vossa depilação para eu também poder rir e depois vão ser sorteadas 5 vencedoras e vocês se quiserem duplicar as vossas chances de ganhar também podem participar através do Instagram que vai lá estar uma fotografia em que também podem participar e também vão haver 5 vencedores, portanto vocês têm várias hipóteses de ganhar, este sorteio é assim mesmo muito generoso da parte da marca. Quero apenas deixar-vos mais uma ressalva, consultem aqui a caixa de descrição para verem as regras, para estar tudo certinho, para vocês não falharem nenhum passo. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado de conhecer os meus métodos de depilação. São muito simples, mas bastante eficazes, portanto estou bastante contente com eles. Nós vemos então no próximo vídeo. Boa sorte a toda a gente participar neste sorteio e um grande beijinho a todos. Tchau!